em todas as esquinas da cidade. Nas paredes dos bares, à porta dos edifícios públicos, nas janelas dos autocarros, mesmo naquele muro arruinado por entre anúncios de aparelhos de rádio e detergentes, na vitrine da pequena loja onde não entra ninguém, no átrio da estação de caminhos de ferro que foi o lar da nossa esperança de fuga, um cartaz denuncia o nosso amor. Em letras enormes, do tamanho do medo, da solidão, da angústia, um cartaz denuncia que um homem e uma mulher se encontraram num bar de hotel numa tarde de chuva, entre zunidos de conversa, inventaram o amor com caráter de urgência, deixando cair dos ombros o fardo incómodo da monotonia cotidiana. Um homem e uma mulher. Das esquinas escorrem letras enormes, a denúncia total do homem, da mulher, que num bar em penumbra, numa tarde de chuva, inventaram o amor com caráter de urgência. Comunicado governamental à imprensa. Por diversas razões, sabe-se que não deixaram a cidade. O nosso sistema policial é ótimo. Estão vigiadas todas as saídas, encerramos o aeroporto, patrulhamos os cais, há inspectores disfarçados em todas as gares de caminhos de ferro. É na cidade que é preciso procurá-los incansavelmente, sem desfalecimentos. Uma tarefa para 1 milhão de habitantes. Todos são necessários, todos são necessários. Não se preocupem com os gastos. A Assembleia votou um crédito especial e o Ministro das Finanças tem já prontas as bases do novo Imposto de Salvação Pública. Depois das 6 da tarde, é proibido circular. Avisa-se a população de que as forças da ordem atirarão sem prevenir sobre quem quer que seja depois daquela hora. Esta madrugada, por exemplo, uma patrulha da guarda matou no cais da areia um marinheiro grego que regressava ao seu navio. Quando chegaram junto dele, acenou aos soldados, disse qualquer coisa em voz baixa, fechou os olhos e morreu. Tinha 30 anos e uma família à espera numa aldeia do Peloponeso. O cônsul tomou conhecimento da ocorrência e aceitou as desculpas do governo pelo engano cometido. Afinal, tratava-se apenas de um marinheiro qualquer. Todos compreenderam que não era caso para um protesto diplomático. E depois, o homem e a mulher que a polícia procura representam um perigo para nós e para a Grécia e para todos os países do hemisfério ocidental. Valem, pois, bem o pequeno sacrifício do marinheiro anónimo que regressava ao seu navio depois da hora estabelecida, sujo, insignificante e, porventura, bêbado. Segue-se um programa de música de dança. Divirtam-se. Atordoem-se. Mas não esqueçam o homem e a mulher escondidos em qualquer parte da cidade. Repete-se. É indispensável encontrá-los. Um grupo de cidadãos de relevo ofereceu uma importante recompensa destinada a quem prestar informações que levem à captura do casal fugitivo. Apela-se para o civismo de todos os habitantes. A questão está posta. É preciso resolvê-la para que a vida reentre na normalidade habitual. Investigámos nos arquivos. Nada consta. Era um homem como qualquer outro. Com um emprego de 38 horas semanais, cinema aos sábados à noite, domingos sem programa e gosto pelos livros de ficção científica. Os vizinhos nunca notaram nada de especial. Vinha cedo para casa, não tinha televisão, deitava sobre a cama logo após o jantar e adormecia sem esforço. Não voltou ao emprego. O quarto está fechado. Deixou em meio as crónicas marcianas, perdeu-se precipitadamente no labirinto da cidade, à saída do hotel numa tarde de chuva. O pouco que sabe da mulher autoriza-nos a crer que se trata de uma rapariga até aqui, vulgar. Nenhum sinal característico. Nenhum hábito digno de nota. Gostava de gatos, dizem, mas mesmo isso não é certo. Trabalhava numa fábrica de testas como secretária da gerência, era bem paga, tinha semana inglesa, passava as férias na costa da Caparica. Ninguém lhe conhecia uma aventura. Em 4 anos de emprego só faltou uma vez, quando o pai sofreu um colapso cardíaco. Não pedia empréstimos na caixa. Usava saia e blusa e o impermeável vermelho no dia em que desapareceu. Esperam por ela em casa 2 cartas de amigas, o último número de uma revista de modas, a boneca espanhola que fizeram aos 7 anos. Ficou provado que não se conheciam. Encontraram-se ocasionalmente num bar de hotel numa tarde de chuva, sorriram, inventaram amor com caráter de urgência, mergulharam cantando no coração da cidade. Importa descobri-los onde quer que se escondam antes que seja demasiado tarde. E o amor como um rio inunda as alamedas, praças, becos, calçadas, quebrando nas esquinas. Já não podem escapar. Foi tudo calculado com rigores matemáticos. Estabeleceu-se o cerco.
A polícia e o exército estão a postos. Prevê-se para breve a captura do casal fugitivo. Mas um grito de esperança inconsequente vem do fundo da noite envolver a cidade. Obudio chagrin, une fenêtre verte, une fenêtre éclairée.